Fala, galera, eu me chamo Gica e eu vim conversar um pouquinho aqui contigo sobre a minha história e sobre meus projetos. Cara, de verdade, essa história eu acho que eu nunca contei para ninguém, mas mais ou menos em 2018, 2019, quando eu tava meio sem saber o que fazer da minha vida e tudo mais, eu já postava vídeo na internet. Um seguidor, literalmente, assim, do nada, ele fez sabe flyer mesmo? Ele fez um flyer com o meu contato, o meu nome, e botou da Rocinha pro mundo. Eu falei, ué. E aí aquilo ali desde então pegou muito, assim. Eu mostrei pra minha mãe, mostrei pro meu pai, eles adoraram. Porque assim, a gente sempre teve. A gente, eu, a minha mãe sempre me ensinou a nunca esconder de onde a gente veio. É, porque, enfim, toda a minha família veio de lá e a gente gosta muito de levantar, não levantar uma bandeira, mas de dizer de onde a gente veio. Então, acho que, assim, o Da Rocinha pro Mundo veio muito disso, da criação dos meus pais também, de tudo que eles falavam bastante comigo sobre sempre nunca ter medo de dizer de onde você veio. Enfim, e é isso. Então, os pupurris, assim, a gente geralmente, quando a gente senta para escolher o repertório, eu costumo prestar muita atenção na letra da música, na história que a música conta. Lógico que tem algumas que eu vou muito pelo coração, tem até um bloco que a gente lançou no volume 3 agora, que eu faço questão de tocar pandeiro, de tocar surdo, de tocar cavaquinho, porque é tudo que eu mais amo fazer na vida. Então, tem umas músicas, igual a música que eu toquei cavaco, foi a segunda música que eu aprendi a tocar no cavaco. Tanto que no vídeo eu até falo, pai, olha lá, eu virei pra ele, comentei com ele. Falei, pai, ó, a segunda música que a gente aprendeu a tocar no cavaco, e não sei o quê. Então, a escolha das músicas varia muito. Tem música que a gente escolhe bastante pela história, inclusive as inéditas, a maioria, eu tenho que me identificar, assim. Eu tenho que sofrer junto com a letra da música. Então, as músicas que a gente vai. Que eu vou me identificando mais, que eu vou sentindo mais, que é uma coisa que eu vou transmitir mais verdade, são as que eu mais me apaixono. E nas escolhas das músicas, literalmente é assim. Eu curto bastante, sinto a história, sinto a vibe, e eu falo, pô, essa eu acho que vai combinar comigo, essa eu acho que eu vou conseguir transmitir um pensamento legal. Não é, teve algumas que a gente regravou, que são músicas que, pô, acredito bastante nela. Os meus fã-clubes gostam muito dela, então eu virei e falei, cara, a gente tem que gravar, que o nome dela é Definitivo. Eu sou literalmente apaixonada por essa música, porque é uma música que a gente já gravou num outro projeto, o fã-clube curtiu bastante, a galera já começou a conhecer. Eu falei, mano, não tem como a gente tirar do repertório, a gente tem que continuar com ela. E o papo dela é aquilo que eu amo falar, que eu amo cantar. É sobre um cara que traiu a menina, e aí a menina vira e fala: cara, agora é definitivo, a gente virou ex, toda vez que você me traía de cama em cama, você me perdia. Então é uma parada bem forte, assim, que eu gosto muito de cantar. Porque eu, inclusive, já sofri bastante com essas coisas. Cara, a escolha do local, assim, da gravação foi de primeira, assim, de cara, eu já virei e falei, cara, tem que ser em São Paulo. Porque São Paulo foi a cidade que me abraçou, foi onde eu comecei a fazer show. Então, pô, eu amo paulista de paixão, assim. E eu virei e falei, cara, tem que ser em São Paulo. A gente já tinha gravado um projeto na Rocinha, bem despretensioso, inclusive. Não, não descarto possibilidades da gente gravar algo na Rocinha, lógico. Mas tinha que ser em São Paulo. E de cara, assim, o X do Morro. Eu já tinha um conhecimento com alguns meninos de lá, algum pessoal de lá. Eu virei, eu perguntei, eu falei, o que vocês acham? Porque eu acho o espaço lá muito bonito e por eu já ter enfim, essa convivência com eles, eu virei e falei, cara, o que vocês acham? A entrada, a gente coloca 1 quilo de alimento, não quero nada, assim, nada, nada. Vamos colocar 1 quilo de alimento e vamos simplesmente gravar um pagode despretensioso. Lógico que uma parada também um pouco maior e tudo mais. Mas o que vocês acham? De cara, eles aceitaram. E aí eles, pô, até se empolgaram igual a gente, assim. Eles sonharam junto com a gente. Então foi um lugar muito maravilhoso, uma vibe muito maravilhosa, assim. Legal. Foi, cara, de verdade, foi muito legal, assim. Um dos melhores dias da minha vida, sem dúvida, assim. Lógico, se não o melhor.
se não melhor, porque assim foi muito emocionante ver minha família lá chorando. Eu sempre coloco a Nossa Senhora no palco a Nossa Senhora mesmo, Nossa Senhora de Aparecida, eu coloco no palco. E aí eu dessa vez eu levei também, coloquei. E pô, no final do DVD eu até choro. Tô louca para lançar o final, falta mais um volume, né, mês que vem. Foi, cara, eu não tenho palavras assim, eu fico lembrando, eu não sei muito o que dizer. Eu tô meio de TPM, se eu começar a falar que eu acho que eu vou chorar. Mas a gente finge que tá tudo bem. Foi muito legal, assim, uma sensação. Eu não. Eu, de verdade, é indescritível, eu não tenho palavras, assim. Foi muito maravilhoso ver o quanto. Foi, a gente tava literalmente comemorando praticamente, acho que uns 9, 10 meses de carreira, desde que eu comecei a cantar, então foi um desafio também muito grande. Eu estar ali na frente de mais de 10 mil pessoas, eu aqui, assim, ó. Tipo, a minha família me olhando. Mas foi muito bacana, muito legal. Cara, o pagode. Eu tava, inclusive, semana passada conversando sobre isso, porque tem muita gente que fala, cara, como você conhece essas músicas? Da onde que você tira isso? Tipo, do nada, assim. Tem umas músicas que a gente grava, que eu canto, assim, do nada em casa, que, enfim, ninguém nem acredita, né? Porque eu tô com 21 anos. Mas enfim, o pagode literalmente surgiu na minha vida. Meu pai, cara, meu pai, eu lembro até hoje, eu tinha mais ou menos uns 6 anos quando ele do nada em casa pegou um pandeiro que eu tinha lá, um pandeiro já profissional, tá? Ele começou a tocar o pandeiro, eu lembro de ficar vidrada naquilo ali. Eu falei, cara, que isso? Tipo assim, como que você só sabe tocar isso? Eu quero aprender. Falei, me ensina. Só que ele não tocava tão bem assim, tipo. Tão bem, tocava de qualquer jeito, era um pagodeiro só de zoação, enfim. Do nada desde então, eu lembro bem dessa situação do pandeiro, assim, acho que foi isso. Eu ganhei esse pandeiro de presente, eu comecei a tocar em casa, e ele era muito fã do Exalta Samba, só pra contrariar, e aí a gente começou muito, assim, a ouvir, ele ouvia todos os dias, toda hora, todo segundo, todo minuto, Raça Negra também, toda vez. Falava, meu Deus, só isso que tinha na minha vida. Então, meio que eu fui me apaixonando, assim, junto com ele. E aí, aos poucos que eu fui crescendo um pouquinho, com uns 8 anos de idade, eu ia nas rodas de samba, ele me levava muito na Renascença Clube. A gente começou a ir nos shows, assim. Eu lembro eu, criança, consegui ir no show do Exalta Samba também, Tá, lá que no legal. Citibank Hall na época, consegui entrar com os meus pais. Enfim, então, desde muito nova, eles me influenciaram bastante, assim, no que eu ouvia. Eu nunca fui de ouvir nada além de pagode, era muito só pagode. E eu me apaixonei, literalmente, depois, enfim. Lições que Deus Legal. preparou para estar acontecendo o que está acontecendo agora. Pô, eu desde muito nova, eu sempre soube que a gente era capaz de tudo, porque literalmente sempre teve mulher no pagode. E eu sempre vi, pô. Eliane de Lima, Beth Carvalho, Maria Rita. Eu via Maria Rita cantando, eu achava o máximo. Eu olhava e falava, meu Deus do céu, que mulher. Então, assim, eu sempre tive essas inspirações na minha vida. Eu, bem pequena também, já cheguei aí em show da Maria Rita. Eu já tive a honra de estar no Renascença, na mesma mesa que a Beth Carvalho. Tenho foto com ela, assim, é muito, muito legal, assim. Então, eu sempre enxerguei como um potencial, assim. Eu sempre falei, cara, o pagode é pra quem, literalmente, quem quiser, quem sonhar e quem. Fazer quem fizer acontecer, entendeu? E eu sempre soube que a gente era capaz, e eu só quero continuar assim, levando o pagode com muita alegria, porque quem vai nos shows vê que eu fico pulando igual uma pipoca, que eu fico, tipo, muito feliz, eu curto a vibe, entendeu? Porque eu penso muito isso, eu falo, cara, a gente só tem que ser feliz, fazer o que a gente gosta, fazer o que a gente ama, e 100% do tempo eu só tento transmitir essa energia boa, assim, essa vibe legal. Fala, gente, ó, hoje não é dia pra gente sofrer. Ok, que um ou outro manda mensagem pro ex, fala, oi, tudo bem, com alguma saudade. Mas enfim, eu sempre tento transmitir essa alegria, assim. Eu tô muito ansiosa, porque como eu disse no final, eu chorei e tal, me emocionei. Não sei se eles cortaram, eu acho que não, porque eu choro bonitinha, não chorei tão feia. Mas eu tô muito ansiosa, assim, pra ver o projeto inteiro. Porque eu sou, caraca, tá me matando, assim, por parte, entendeu? Eu tô, caraca, eu quero ver tudo, quero lançar completo, assim, pra galera ouvir em casa, completo. E eu tô muito, muito honrada, assim, com tudo que Deus tem permitido que eu viva. Inclusive, tava falando isso agora também no Instagram lá. Eu falei, gente, é muito bom, assim, ver que, pô, a gente agora já tá com 1 ano e. Setembro, outubro, novembro. Vai fazer 1 ano e 2 meses de carreira.
mais ou menos. E, pô, é muito gratificante, assim, eu com 21 anos já tá, graças a Deus, caminhando, conseguindo conquistar, de certa forma, o meu sonho, assim, tá podendo dar uma vida melhor pra minha família. Então, pô, eu tô muito ansiosa pra galera ver tudo completo. Mas, enfim, é isso. Sei lá, não sei explicar, mas eu tô muito ansiosa pra tudo. Eu sou muito ansiosa. Pro Lançamento palco. do volume 4 do Da Rocinha pro Mundo vai rolar dia 24 de novembro. Isso eu gosto, isso eu gosto de falar. É, então, antes da gente gravar o Da Rocinha pro Mundo, a gente já tinha um projeto Pagode da Gica. A gente gravou um e o dois. E aí, do nada, a gente decidiu gravar o Pagode da Gica 3, que é um projeto que, cara. Eu gosto muito porque é a minha cara, assim, é minha vibe ficar de descalça, de top, short e tudo mais. A gente vai gravar mês que vem, na Praia Grande, em São Paulo. Vai ser na areia, um pagodão aberto ao público também. Chega quem quiser, aparece quem quiser. Pode falar a data? No dia 20 de novembro, a gente vai gravar o Pagode da Dica 3. E eu tô muito feliz porque esse pagode vão ter alguns convidados. Eu não vou falar todos, eu não vou falar todos, porque é. Mas uma é muito mais especial para mim, assim. Como você me perguntou lá atrás, se como era para mim ver o pagode, se tinha mulheres que eram referência para mim, não sei o quê. E graças a Deus eu disse que tinha. E uma delas é a Eliana de Lima. Ela, meu Deus. Ela vai estar no Pagode da Dica 3, galera! E vamos com tudo. Deus no comando, tô muito honrada. Não sei nem se minha voz vai sair, vou estar do lado dela, muito nervosa. Mas, enfim, tô muito honrada e muito feliz dela ter topado. E vamos que vamos, projetinhos. Ah, mas eu só queria agradecer primeiro pela oportunidade de estar aqui. De coração, tô muito feliz, eu fico muito feliz. Espero que eu não tenha falado nenhuma besteira. Espero que tenha dado tudo certo. Obrigada pela oportunidade. E convido a todos vocês para continuarem acompanhando meu trabalho. Me chamo Gica, lá do Rio de Janeiro, da Favela da Rocinha. Meu Instagram é Gica Oficial. E vamos que vamos com tudo, com Deus no comando. Glória a Deus.